I just bought a brand new foreign last week. Almost lost my life, I was moving high speed. God's plan, they wishing and wishing on me. Trying to put me in a box, righty riching on me. Shawty got the strap, double D's, melodies in my head, but I don't wanna speak, that's on me. All these niggas sweet, let me sleep. I don't got the energy just to deal, what you mean? What's the move? Tell me what's the move? I be chilling in the view, trying to push up to the moon. Like, yeah, what's the move? Tell me what's the move? I be chilling in the view, I be cooking in the stew. Like, yeah, what's the move? Tell me what's the move? I be chilling in the view, trying to push up to the moon. Like, yeah, what's the move? Tell me what's the move? I be chilling in the view, I be cooking in the stew. Like, yeah. I got bad things on me. Bad things they wishing on me. Fala aí galera, tudo certo? TJ na área. Hoje galera, estamos aqui trazendo pra vocês mais um episódio insano aí de GTA V Vida de Jovem. Rapaziada, falta pouquinho pra acabar a temporada, hein mano, falta bem pouco, então deixa aquele like pesado, beleza? Se inscreva aqui no canal, que essa série aqui, mano, vai finalizar de um jeito muito épico. Então se inscreva aí, mano, e acompanhe todos os episódios, beleza? Se você quer outra temporada, mano, deixa o like no vídeo, beleza? Se inscreva aí se você não for inscrito também, pra dar aquela fortalecida. E é nóis, mano, o YouTube tá trolando muito o vídeo de jovem, beleza? Eu não sei, eu não tô pensando muito bem se eu vou trazer outra temporada, mano, porque tá complicado, é muito trabalho pra pouco reconhecimento, beleza? Então bora deixar o likezão aí, mano, pra poder fortalecer e a série continuar, pode crer? Tamo junto, é nóis, e sim, bora pro vídeo. Caramba, velho, vou até descer ali. Eu vou te falar, viu, mano? Esse sonho aí, ó. Parece até que eu tomei um azulzinho aqui, pô. O bagulho tá como? O bichinho tá estancando aqui, o negócio da chapoqueira aqui, velho. Caraca, falando isso, tem que ir lá na casa do meu pai, velho. Tem um tempo que eu não vejo ele aí, ó. Toda vez que eu passo aqui, eu dou uma olhada nisso aí. Eu tenho que tirar esse quadro aí, ó. Toda vez que eu passo aqui, eu vejo isso, pô. Tem que ir, aí dá vontade de ir lá, né? Sei lá, dá vontade de correr quando eu vejo aquele quadro ali. É um negócio meio estranho, mano. Cadê? Ih, rapaziada, tá toda reunida aí, ó. Ali a Mari ali, ó. Nossa senhora, velho. Acho que eu vou contar pra ela que eu sonhei com ela. Será que ela dá um molezinho? Não, rapaziada. Não sei, velho. Tem que chamar ela lá pra gente, pô, preparar a comida, não, pô. Ninguém vai chamar nada, não. Deixa que eu resolvo as coisas dela. E aí, rapaziada? Não, simples assim. Oh, yeah. Tô com fome, beleza rapaz. Puro, beleza puro? É. Como é que tá aí? Yeah. Hoje tem que pegar. E aí, Mari, beleza? E aí, beleza? Acordou agora? Na última vez que eu te vi, tá? É o quê? Tá. Ei, Mari, então vai ser isso mesmo. Já que Rosalinda não viu hoje, acho que hoje você vai ter que preparar a comida aí, ver o que o pessoal vai querer vai comer aí, entendeu? O que vocês vão querer comer? É, porque todo mundo vai pra escola, né? Tipo. É, mas a gente volta meio-dia pra comer. Mas a namora. A Mari também vai, já voltou a estudar. Pô, mas. Já voltou a estudar? Você voltou a estudar? Não voltei a estudar, ele me matriculou lá já no finalzinho. Não sei por que ele fez isso, né? É bem burrinho. Já sabe tá no qual, finalzinho. Sabe, já sabe tá qual foi a loucura? Era melhor você esperar e me matricular na faculdade logo, em vez da escola? Ô Mari, não é por nada não. Eu vou defender agora seu irmão, tá ligado? Você já tá bem grandinha aí pra precisar do seu irmão aí pra matricular você, tá ligado? E quem disse que eu pedi? Aí, por que você não chegou junto dele e falou, ó, para com essa onda aí. Tá grande, ela não, você não é mais velha do que ele? Sim, eu tava esperando ano que vem pra poder me matricular na faculdade de cima já. Mas esse soneca quis me colocar na de baixo. Soneca, respeita, doido. Bitela. Aí é contigo aí, rapaz. Aí, ó, sabe o que eu achei bizarro aqui? O quê? Subi aqui, ó. Foi que o diretor, velho, precisava de transferência, precisava de... Mano, precisava de um monte de certidão, um monte de coisa. O professor só olhou ela e liberou. Entendeu? Gado. Disse que não precisava de nada, só liberou ela e pronto, ó. Na hora que você estranho, quiser, isso aí é estranho. Isso aí é estranho. Demais. Mas ele falou alguma coisa pra você, Mari, lá, o diretor? Negativo. Que do bagulho doido, mano. Ele é famoso. Rei. Rei de quê? Rei do gado. Rapaz, eu acho que ele tá querendo dar uma mordidinha na picanha. Tá doido? Diretor. Tô falando pra você, mano. O cara é casado com rapaz, aquela escola ali tem histórico disso, pá. Ô, Simon. Ô, Caleb. Quem é que é esse? Ah, fala aí, cara. É um amigo meu, cara. Fala aí, rapaz. Ô, Caleb, se lembra lá do professor lá que tinha me expulsado lá? Ah, tu ligado? Lembra? Aquele coleira, rapaz. É, tem história. A gente conseguiu. O que foi, doido?
Aí eu consegui readmitir, por conta do professor lá, tava pegando aluno, pô. E, ó, isso aí que acontece lá naquela escola, que a escola é braba. É, o diretor é o de menos, filho. Viu o que tem lá pra comer na geladeira lá, mano, pra gente já adiantar. Eu levantando o dedo, é, porque eu nem falar, né, que eu ia lá ver o que tem pra agora comer. É prezinho, né, prezinho, tem que levantar o dedo, né. Ah, meu Deus do céu, é, tem que ficar aqui, ó, levantar o dedo ou a mão, assim. Tá, deixa fala, falar, pode falar. Não, já falei, vou ver o que tem pra fazer na geladeira. Tá bom, vai lá, Chapa. É, eu vou indo lá também, dar uma olhada nela, eu vou ajudar ela. Não, vou não, vou ficar por aqui. Esses caras tudo indo atrás dela. Pera aí, é Maurício ou Moreca agora? É Moreca Junho, Moreca Junho. Ô, Moreca! Não, soneca, né? Moreca! Quando o cara vem aqui, soneca, vem aqui, deixa eu falar contigo uma coisa aqui, vem cá. Não, eu tenho que falar contigo, rapaz, vamos lá fora. Cheguei, vamos lá na piscina. Dá licença, TJ. Rapaz, vai ser agora, hein? Agora que vai. É, essa é a hora, parceiro. Não tem outra hora. Aí, TJ! Opa! Vambora, moleque! Fala pra mim. Você não vai lá não, pessoal, conversar lá não, mano? Vou lá só. Vou ali fora ali mesmo, porque tio, eu deixei um negócio ali, ó, na churrasqueira. Só vou tirar e vou guardar lá o negócio e depois. Ó o mundo, vou lá. Hein? Ó o mundo, hein? Pode ficar tranquilo. Bora, loja do tchan! Será que ele já foi? E aí, Mari? Beleza? E aí? Tava só observando ali, queria te dizer que ontem, agora de manhã, na verdade, acordei, tipo, desesperado, porque eu tava sonhando com você, você acredita? Comigo? O que você tá sonhando comigo? Rapaz, eu vou te dizer que foi um negócio meio estranho, foi um negócio, tipo assim, era estranho? Seu aniversário, a gente fez uma surpresa e tal pra você. Aí você ficou muito agradecida, entendeu? E tipo assim, do nada você quis me mostrar uma lingerie que você comprou, entendeu? Eu? É, aí depois do nada a gente já se embolou logo lá no meu quarto lá logo e tá ligado, né? Deus me livre. Como assim Deus me livre, pô? Tu é doido, né? Não sou feio não. É. Ah, Deus me livre desse sonho seu aí, hein? Oxi, vai falar que não seria da hora se fosse de verdade. Lógico que não. Oxi! Quando que eu vou te mostrar a lingerie que eu comprei aqui? Ah, pelo amor de Deus! Seria da hora. Vê se eu tenho cara de oferecida. Pelo menos, sei lá, né? Do jeito que você falou aí, parece até que eu sou um mendigo. Não é um mendigo, mas Deus me livre, né? Enfim, só esquece esse sonho aí e finge que nunca aconteceu. Finge que, tipo assim... É ruim, você vai ficar guardado, você vai ficar guardado na minha mente o resto da vida, minha filha. Deus me livre, né? Tá ligado que sonho contra a realidade, né? Chapó, caraca, doido. Me deu um corte na tora ordinária. Ainda bem que eu tô bem de mulher, doido. Ô! Bora! Só não pode contar pra ele, pode falar pra ele, viu? Bora pra escola? Vamos. Ops, cadê minha irmã? Não pode falar pra ele, como assim? Tá lá fazendo um negócio lá. Não, pô. Eu, hein, esse cara é doido. Não, pode falar pra ele da mulher, senão ele pega tudo mulher que tem, ele pega, pô. Só de nós. Tá falando de quem? Nada não, do pô. Do Theo? Nada não. É do Theo, isso mesmo. É mesmo, o Theo é sinistro, todo mano. O cara que tá entrando. Que isso, rapaz? Rapaz, o Theo, toda mulher que vê, ele tá pegando, doido. Todo mulher que vê, ele tá pegando. Esse bicho é brabo. Tem que tomar cuidado com ele aí. Eita, deixaram o carro todo aberto ali, hein, doido. Foi o meu que tava dando uma olhadinha, um eclipsezinho, um eclipse. Ah, bota fé. Vambora lá pra aula, mano. Que bagulho doido, mano. Rapaz, eu quero ver se você vai saber fazer drift agora, viu? Porque... Dirigir que é bom. 350Z é o melhor carro pra isso, mano. Rapaz. Vai virar drifteiro? Ah, só quero ver. Rapaz. Ah, na moralzinha. O bichinho tá insano. Quero ver se você manja mesmo agora, viu, mano? Vai ver, já vou falando. Não deixa papai ver isso não, viu? Não, é outra coisa. Que ele vai saber que é pra corrida, mano. Ele vai ficar puto. Verdade, apesar de TJ, drift é corrida? Claro que é, pô. Drift não é só ficar puxando o carro pra, do lado, não? Não, mas tem que ultrapassar, tem que chegar em primeiro, segundo, fazer mais pontuação. Mas drift tem todo esse esquema, pô. Tá, mas na teoria é só acelerar, negócio, manter ali, sabe passar, qual é o ruim do drift?
Que tem que ficar trocando os pneus, mano. Tem que trocar pneu sempre, porque o negócio chega a ficar na lata. Fica só o arame no chão saindo faísca, entendeu? Cada andadinha. Falar em pneu, se eu preciso trocar também, você viu aqui atrás? Tá carequinha. Eu preciso trocar mesmo, velho. O negócio aqui é porque eu dou muita arrancada com o carro, né? Tá ralado. E essa tração, a tração dele é traseira, né? Uhum. Umas bichinhas tão. Conhece? Meninas, vamos, meninas, que já vai começar. Peraí, que diabo é isso? Que diabo é isso? É a tropa? É a tropa da. Ali a menina que deu uma largada aí, ó. Eu te agradecer de novo aí, brigadão aí por aquele dia lá, viu? O que foi? Qual é? O quê? Qual lá? Ela me ajudou, pô. Ela me ajudou. Ela me deu um alerta lá no dia da corrida que você faltou, entendeu? Eu juntei meu grupo. Você falou que não precisava mais de mim. Ah, isso aí é seu grupo? De corredores, exatamente. A gente vai começar a correr agora. Essas três aqui? Todas as três, isso mesmo. TJ disse que não precisava mais de mim, né? Grupão, que grupão, hein? Que, rapaz? Que grupão, hein, dona Cleo? Que grupão. O que, rapaz? Você tá doido? Aí, fazer o seguinte. Calma aí, meninas. Calma aí. A gente agora tá junta, vamos correr. E vamos ser as melhores corredoras da cidade. Galera, aí, ó. Tipo assim, eu não sou machista, não. Não tenho nada a ver com isso, mas... Tipo assim, da gente aqui você não ganha, não. Verdade. Isso eu já vou logo avisando. É verdade. Aqui é só profissa, Dudão. Aqui é só profissa. Ai, amiga, pega atrás aí, ó. E agora, amiga? Calma, meninas. Ah, eu só quero ver, viu? Vocês estão em três. Nós somos três. Por que a gente não faz isso? Seis é pá, minha parceira. Seis é pá, só bora. Então, vambora então. Desafiando, galera. Tá desafiando. Vambora então. Segue nós aí. Mas é o seguinte, oi. Vamos fazer o seguinte, a equipe perdedora vai estacionar o carro duas quadras lá embaixo do colégio, pode ser então? Beleza, só bora. Só pra humilhar, vambora. Seus moleques estão querendo se aparecer, mano, oi? Bora! Tá sincronizando aqui, só peguei o final aí, duas quadras, não sei o que, como é que é? Se a gente perder, a gente vai ter que estacionar duas quadras, entendeu? Da escola por uma semana. Não vou perder não, rapaz. Vamos perder não, hein, doidão? Vambora! Bora! Nossa, vamos correr aqui, ó. Aqui é top. Quero ver se esse carrinho da Hot Wheels delas aí vai aguentar, ó. Porque o bichão aqui, o monstro, aguenta. Aqui, lá, comendo grama. Ai, meu Deus do céu, vou te falar, hein. Vocês estão vendo isso aí, rapaziada? Falou nada, rapaz. Deixa eu logo descer aqui, deixa eu logo falar com ela aqui. Aí, ó, tá querendo se aparecer, coloca uma melancia na cabeça, que aí fica de boa. Eu me aparecer? Que isso, só tô mostrando minhas habilidades, eu, hein? Esse carro aqui virou cortador de grama agora, porque eu vi você pegando umas árvores ali, ó, cortando tudo. Nada não, é só pra dar o ar da graça mesmo, pra dizer que eu cheguei, entendeu? Entendi. Então tá combinado, né? Equipe perdedora aí vai ter que passar uma semana estacionando o carro duas quadras lá embaixo, vai ter que chegar como? No colégio? A pé. Pode ser assim, seus amiguinhos topam ou não topam? Óbvio, gente, não corre de nenhum desafio. Só para seu carro aí e vambora. Aí, ó, obrigado mais uma vez, hein. Tamo junto, é nóis, hein. Você foi gente boa. Égua. Vambora. Gostei dessa menina aí, hein, doido. Vambora, vamos acelerar esse trem aqui. Vamos ver se a gente não ganha essa bagaça. We'll be right back.
very easy. Eu falei pra você que ia dar merda. Eu falei que ia dar merda, entendeu? Ficou de igual pra igual, entendeu? Não teve dessa não, viu? Igual pra igual o quê, Cléo? Você não viu? Não, acabei de ganhar de você. Você ficou em primeiro, eu fiquei em segundo, entendeu? Depois em terceiro, quem foi que veio acompanhando? Se viu esse amigo, quase com a outra amiga minha, entendeu? E aí, consecutivamente, entendeu? Meu Deus do céu, olha, tá querendo correr da prenda, tá querendo eu correr não, da prenda. Eu não vou ficar estacionar, entendeu? Por que não? Ficou de igual pra igual. Ela falou que ficou de igual pra igual, porque eu ganhei primeiro, ela em segundo, o Isaac em terceiro, a amiga dela em quarto, você em quinto e a outra em sexto. Tipo... Igual mesmo. Ó, quer saber? Não precisa estacionar não, mas... O que tinha que ser provado aqui já foi provado, né? Fique sabendo, né? Pô, TJ, se fosse ela, o contrário, ela queria que a gente... Com certeza ela queria que a gente colocasse no outro lado. Não, não vai ceder? A gente não perdeu, ficou de meia-meia, entendeu? Não tem dessa, meia, não. Meia-meia? Não, segundo lugar não é primeiro, não. É isso que eu tô falando, o que tinha que ser provado aqui já foi provado, ela já tá ligada já, entendeu? Nossa, o trabalho foi feito, né? Ela tá ligada aqui que ela não aguenta com GTOzão pesado, Ultra Mega Power Blaster. A sorte sua é só porque você tava com seus amiguinhos, senão você ia comer poeira, viu? Vamos embora, vamos, meninas. E aí, Ana? Valeu, Morena. Olha o Morena. Não se junta com essas Itálias, viu? Vambora. Pá, mas são chapoca, né? Bichinho, tipo, tomaram biotônico Fontoura. Você viu isso aí? Eita, barbeira velha. Vai, barbeira velha. Eita, jogando... Jogaram um monte de poeira em nós, mano. Da peste, o vidro do meu carro, tava aberto ainda. Olha só, que miserável, mano. Ô, que bagulho não é ordinário. Vambora que a gente tem aula ainda, mano. Você acha que... Acabou não. A gente veio aqui só provar mesmo que nós corre pra caramba. Vambora. Caraca, eu marquei com eles aqui, velho. Nem sei se eles estão aí pra falar a verdade. Porque, velho, foi o maior rolê pra poder marcar com eles. Que eu não tô usando telefone, tô usando nada. Esses caras podem estar rastreando, podem estar fazendo um monte de coisa aí, ó. Eu não vou arriscar mais nada, velho. Aí estão aí, ó, graças a Deus. Ver se não tem ninguém vindo. E aí, rapaziada? É. Rapaz, faltou mandar um pombo correio, viu? É, mano, porque eu não posso usar telefone, não posso usar nada disso mais, entendeu? Eu tô num pega período aí. Pega telefone descartável, pô, rádio, sei lá, uma coisa existia. É bom a gente pegar um radinho, não? É, eu tô num período aí bem corrido, entendeu? Os russos foram lá na minha casa, pô, invadiram lá, entendeu? Como é que é, rapaz? Tá doido? Esses caras te encontraram? Encontraram. Foi por pouco. Mas foi bem por mas pouco mesmo. Mas você tava em casa? Tava. Porém, eu consegui lá. Tem tipo uma portinha do pânico. A gente conseguiu sair pra debaixo da casa. Eu e a Duda, entendeu? A Duda tava lá? Tava, pô. Foi na minha casa mesmo, entendeu? E o pior de tudo, o que eu tô ficando puto, o que eu quero ir atrás agora pra resolver, é que eles pegaram máquina mortífera, entendeu? Não acredito. Levaram só pra poder me prejudicar, só pra poder me irritar mesmo, tá ligado? Eles estão pensando que eu vou cair na armadilha deles. Eles estão pensando assim, vou pegar esse carro aqui, que é o bem que ele quer, e vou. E ele vai vir atrás rapidinho. Mas não vai ser bem assim, não. Tô bolando um plano aí da hora. E eu chamei vocês aqui só pra perguntar qual de vocês aí amanhã, pode ser amanhã cedo. Pode ir lá em casa, entendeu? Pegar uma chave pra mim dentro do guarda-roupa. Tem uma caixinha de madeira lá. A chave tá lá dentro, que eu tô precisando muito daquela chave lá pra poder dar procedência aí no meu plano, entendeu? Uhum. Tô disponível. Pode deixar que eu vou, pô. Pode deixar que eu vou. Tô disponível. Não, doido, deixa que eu vou, entendeu? Deixa que eu vou, tá ligado? Você tá sem carro aí, entendeu? Eu tenho que tá levando você pra cima e pra baixo. Deixa comigo, deixa que eu vou lá buscar. Onde é que tá mesmo? Tu falou, TJ? Chavezinha de madeira? Vai estar na caixinha de madeira dentro do guarda-roupa, entendeu? Dentro do guarda-roupa vai ter uma caixinha de madeira assim. Aí vai ter uma chave lá. Relaxa, doidão, relaxa. Essa chave aí vai me ajudar muito, entendeu? Então é só isso, mano. Amanhã, tipo, às 9 horas da noite, eu encontro vocês de novo aí, beleza? Pra poder pegar essa chave. Demorou, mas vem cá, você falou que era cedo, mas cedo que horas? 5 horas, 6 horas da manhã? Ah, qualquer hora que quiser, mano. Eu vou. O menino aqui falou que vai. Aí, beleza, ó, o menino. Beleza, aí, ó. Tranquilo. Tranquilo. Então é isso aí, então, beleza? Tá tudo confirmado aí? Tudo tá certinho, certo, tá tudo certo. Só outra coisa, TJ. E como é que tá a Duda aí? Não, ela tá num lugar melhor, entendeu? Tá com o pai dela. Pode crer? Que situação. Beleza, que pelo menos tá tranquilo. Vambora logo lá que eu vou agilizar essas coisas. Hoje não vai ter nada de guardiões. Vambora.
Caraca, doidão. Tomara que dê tudo certo.